Ô família, vou dar as caras aqui, mano. Que aqui agora nós vai pro segundo poço, mano. Era o segundo. Segundão, estralando. O que acontece? Mais uma trilha. Mais uma trilha. Eu vou mostrar tudo pra vocês aí. Melhor cachoeira de Abraço. Fala aí, Popó. Tá ligado, boy. E aí, mano, se vocês quiserem mais vídeo assim, mostrando os bagulho aqui, mano, deixa o like aí, deixa o comentário. E vou embora, velho. E tem que dar o comentário, porque eu quase caio e perdi o celular, mano. Então, tem que deixar o like pra me comprar outro celular, velho. Não dá não. My head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. Ajuda aí, moço. Era pra senhora vir por aqui, viu? Tá bem melhor. Obrigado. Quando vocês virem, família, você pega essa... Pega minha camiseta. Você pega esse toquinho aqui, porque se você for por ali, você vai ficar atolado. Tô ficando atoladinha. Macho, aqui é assim, família. Aqui nós é canibal. Trying to get over you. Nós chupando na língua mais de hora. E aqui nós vai indo, velho. Aqui tem tudo aqui que você quiser. Aí, ó. Essa lenda do cabelo queimado. E eu quase fico, família. Eu quase fico, velho. Meu parceiro, aqui tem que ter maior cuidado, viado. Aqui, se eu cair aqui, família, não tem chance mais não, viu? Pra ficar não. É só daquele naipe. E enfim, piscinão de Ramos. Foda-se, vou pular. Menina aqui olhando no aparelho, com a boca cheia de pelo. E aqui é assim, daquele naipe. Ei, Gon, olha aqui o que aconteceu. Parece que não tá nascendo. A lenda. Assim, Aqui é assim, família. Aqui é... Hoje é aqui dia 4, né? botar onde essas coisas? Esse vídeo vai sair hoje, meu pé tá queimando. Ei, tá queimando meu pé. Aqui é assim, família. Lá é o segundo poço, lá em cima. Aqui é o primeiro. Tem aquela lenda ali querendo oprimir. Família, eu já pulei dali, ó. Dessa parada aqui, ó. Cadê meu dedo? Aqui, ó, já pulei daqui, ó. Aqui é assim, é cachorro. A lenda viva. Ei, grava eu lá, Pivetão. Aqui é assim, ó, galera, ó. Um monte de gente. Não pegou ele pulando. Não é louco não, é? Ó teu irmão, ó teu irmão. Ei, calma, vai cair. Disse, sai daí, sai daí. Vai. Não, tem que saber.
Ele é daqui, sabe? É assim que é. Ele vem aqui do dia, pô. Olha lá, lá. Ah. E aqui, família, é cachorro, gato, preá. Naquele naipe, tudo que você pensar tem aqui, família. Tem um menino sentado, tem um cachorro, tem tudo que você imaginar que tem.